ajudar na vida de quatro homens. Na internet, vídeo do Carlinhos mandando um pau de vários homens e um prêmio bastante espuma. Homens mexendo na boca do Carlinhos, homens mexendo dentro da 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 boca do Carlinhos, Carlinhos, um grande lixo, Carlinhos, um grande lixo, Carlinhos, um grande lixo, Carlinhos, um grande lixo, Carlinhos, um grande lixo.